Aí, ó, já vem vindo um peixinho aí, vamos ver o que é. Ah, é? E a aflição, não deixa cantar não? Ô, Botan. Passaguá, passaguá. Ô, oh, rapaz, aí, ó. Ó o primeiro piau aí, ó. É um três pintas, ó. Nada, já tá grande. Esse é um três pintas, ó. Bonito, hein? Bonito, hein? É um três pintas esse aí, ó. Joga ele ali, peraí, peraí. Vem com um piau aí, ó. Puxa a linha que tá. Lecore. Lá vem. Ó, ó. Ó o primeiro piau sul do dia aí, ó. Prepara o passaguá aí, prepara o passaguá. Calma aí, calma aí, calma aí. Tá filmando? Tô filmando. Ei, rapaz, é grande, hein? Ou escapou? Ah, Botan, deu pra pegar só o vulto do bicho, Botan. Escapou. Abriu um anzol, abriu. Ó, o Ederson. Abriu. Quebrou um anzol. Ah, cara. Ei, moleque. Eu sei qual que é o negócio aqui, a fricção tá fechada. A varinha de 25 libras, cara. Tá. Calma, calma, calma. Eu tô controlando a fricção aqui da cartilha. Prepara o passaguá aí. Calma aí, calma aí, calma aí. Quem tá tomando isso? Pequenininho, você vai ver o pequenininho. Prepara, prepara. Olha o tamanho do pequenininho aí, ó. Calma, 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 empresta aqui. Ah, moleque! Olha o tamanho do pequenininho aí, ó. Ei, moleque. Ei, meu Deus, o primeiro piau sul da minha vida e um bichão desse. Botar, quase 4 quilos, velho. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Ó, quase 4 quilos, cara. Obrigado, meu Deus. Uhul. Botar, vara de 25 libras. Você viu só que entortou, né? E aí, Rafael? Garoto, ó. E toma a linha, garoto! Esse é mal. Ó, ó, Wesley, ó. Passaguá, deixa no jeito. Vai, passaguá pra mim. Ó, ó, ó. Ó, Wesley, ó. Ai, moleque. Oi? E não, moleque, aí é Pantanal, hein? Eita caramba, Botão, ele tá indo pro lado do negócio lá. Aí, tá voltando. Ai, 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 aí não. Tira, puxa, puxa que ele sai. Eita, molecão, e tamanho da criança. Abaixa a ponta, abaixa a ponta, abaixa a ponta. Aí, aí. Ei, piauzão. Essa varinha, né? Ixi, essa aqui tem, pegou. Tá por lá, tá por lá, tá por lá. Põe pra lá, põe pra lá. Passa por cima da dele aí. Dá um passaguá aqui, filho. Daqui, daqui. Botão, tenta trazer ele aqui. Ó,
Vai, Netinho, vai, Netinho. Vai, vai. Aê, moleque! Trabalha em equipe. É isso aí, moçada. Mais um. Fazia um tempinho que ele tava namorando aqui já. Tá filmando? E eu tô sem, cara. Vai. Aê. Aê, vai, moleque. Então. Ô, o bicho tá gordo, hein? Interessante que essa água não tá gelada. É a minha. Ai, ai, ai. Agora virou um sabor aí. Deixa eu puxar aqui. É que assim, tem que jogar meio. Quando ela muda lá na frente, não, porque ela joga uma pessoa da outra. É ali, né? O lugar. Tá bom. Ai, ai, ai. Eu fico por aqui, não tem um puxado de água. Faz tempo que vocês estão aqui? Uns 3 meses.